Por isso você tem a importância muito grande do Shabat, das festas de Israel e da Páscoa. Então a Páscoa é uma sacrifício festa também, né? De celebração da história. Por quê? Porque esse povo, que é um povo irrelevante, um povo que é seguro por uma promessa divina com uma missão diante da humanidade, ele está debaixo da escravidão de uma grande nação, cujo líder é uma divindade. Então você tem a maior nação, mais poderosa, com um panteão de deuses, escravizando uma nação pequena que tem um Deus único que ninguém pode ver. E o que acontece? Deus entra nessa história, vai usar um indivíduo que jogou a toalha, que Deus fez com que ele vivesse nas duas culturas. Quando ele tentou resolver alguma coisa, ele matou um egípcio, aí ele abandonou tudo, foi pro Sinai, abriu uma empresa com o sogro dele, Jetro, Moisés, Cordeiros Associados, largou tudo, ficou lá, e Deus vai lá e chamou e diz: Moisés, ou você vai, ou você vai. Então ele foi, e ele vai e liberta esse povo. Então a Páscoa é esse momento especial de libertação, de chamada. Curiosamente, o povo não precisa fazer nada. Isso é muito interessante, né? Eles não são chamados. Deus diz: ó, se você fizer assim, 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 assim. Não. Deus ouviu o clamor deles e os libertou pela graça, sem exigir nada. Quando eles são libertos e escapam e saem do Egito, aí Deus vai estabelecer um contrato de parceria, de amizade com eles, mais conhecido como aliança. Aí ele dá a sua lei, porque a sua lei também é uma manifestação da graça divina, no sentido que é uma possibilidade de a gente abrir uma sociedade juntos, Deus e vocês, só que vocês são barra pesada, vocês são carne de pescoço. Como assim vocês vão ser meus sócios e parceiros na aliança? Para a gente fazer isso, eu vou criar toda uma teologia do Lego, né, ali no tabernáculo, no deserto, para que vocês possam se aproximar de mim e ter relacionamento comigo. A Páscoa é essa lembrança daquilo que é o acontecimento mais marcante e fundamental que existe na história do Israel antigo. E é nessa base que se constrói a Páscoa do Novo Testamento. Então não dá para entender Santa Ceia, não dá para entender a Páscoa de Jesus se você não entender a Páscoa judaica, que é o fundamento, a base de tudo isso. Exatamente. Eu digo que a Páscoa judaica sem o Novo Testamento é um filme que você assiste até o final, até a metade, não sabe como é que é o final dele. Vocês estão com muito frio? Ou não, não para mim está ótimo. Tá bom. Então, a analogia que eu faço é isso. A Páscoa judaica sem o Novo Testamento é um filme que você assiste até a metade, não sabe o final dele. E a Páscoa do Novo Testamento, sem entender a base do Antigo, você pegou da metade para o final, mas você não entendeu o enredo. Então, é curioso que aquele povo estava ali no Egito, era um povo realmente desprezado e tudo e tal. Sem e esperança. Deus ouviu o clamor daquele povo, escravos, pela aliança escravos que ele já tinha feito com Abraão. Ele honrou a aliança. E tem uma coisa interessante que... Olha como é. Tem uma hora que o Saião falou a questão de Deus vem e fala, que eu até falei, Deus fala com sotaque humano. Deus lidou com aquele povo numa linguagem que eles pudessem entender. Imagine, alguns falam que eles ficaram 400 anos no Egito, eu trabalho com a cronologia um pouquinho menor, de 270 anos aproximadamente ali, que tem essas duas visões, né? 215 anos, que 400 anos seria de Abraão até o Êxodo. Que sejam os 200 ou 400, eles ficaram tempo pra chuchu, caramba, né? Pra caramba ali. Então, o que que acontece? Você pega, por exemplo, os japoneses que moram aqui no bairro da Liberdade. Eles são japoneses, eles podem comer a comida japonesa lá, ter o restaurante, ter o olhinho repuxado, ter sobrenome Nakamura, aquela coisa toda. Mas ele torce para um time de futebol brasileiro, ele come arroz com feijão, ele já é um... Ele vota. E se ele for pro Japão, ele vai se sentir um brasileiro no meio dos japoneses. Claro. Então, com os hebreus, aconteceu a mesma coisa. Eles estavam por demais aculturados do Egito. E a gente tem uma ideia, uma coisa interessante, Vilela. Quando eu fui para o Egito a primeira vez, mexer com a arqueologia, eu tive uma decepção que eu esperava encontrar lá resto das casas, dos palácios faraônicos. E o Saião sabe, não existe. Tem pirâmide, você tem câmaras mortuárias, mas casas mesmo, nem os palácios. Você tem um palácio pelo menos preservado, e por quê? Os egípcios, eles construíam as casas deles de tijolo de adobe, porque era
passageiro. A casa que é eterna mesmo... É o caixão. É o caixão. Então, aquele ali que tem que ser de pedra para durar, pirâmide para durar para sempre. Mas a gente encontrou nesses lugares duas coisinhas que nos chamam a atenção. São miniaturas de casas, que me permitem ter uma noção de como é que eram as casas deles, e uma coisa chamada porta falsa. O que, que é a porta falsa? Será que ele pode colocar o vídeo aí? Eu tinha pedido... O vídeo não, aquela foto... A última foto que eu pedi da porta falsa, só para mostrar uma curiosidade para o pessoal, ela vai projetar aqui em algum lugar ou é só vai ver de casa? Vai colocar aqui. Tá. É aquela última imagem que eu pedi. Vamos ver se vai ser essa. Essa mesmo. Só que ela tá. É, ele vai virar. É. Essa aqui, isso, é uma porta falsa. O que, que é essa porta falsa? Na crença egípcia, é o espírito, que é a Ka e a Ba, a alma e espírito em egípcio. Ele entra para o mundo dos mortos e sai por essa porta. Só que ela é uma porta falsa, porque ela não vai para lugar nenhum, mas ela imita uma porta verdadeira, que geralmente era um marco contra um marco menor, fazendo assim uma ideia de infinito. Então daqui eu tenho uma noção como é que eram as portas das casas egípcias. E eles colocavam aqui no umbral da porta, que essa, em São Paulo fala marco, esqueci o nome, cada lugar tem um nome diferente, essa parte aqui da porta. Tem um outro nome que usa... Hã? Batente. É batente, né? Umbral. Umbral. Eles colocam aqui inscrições egípcias pedindo aos deuses proteção para quem está na casa. Entendi. Sem aquela inscrição ali, você tá ferrado. Tá perdido. Você precisa daquilo. Então, é provável que muitos dos hebreus tivessem... Esse tipo de compreensão. Esse tipo de compreensão. E também, sabe aquele negócio do sincretismo? O camarada acende uma vela para Deus, outro para o diabo. Então, os judeus também tinham. Aí Deus pegou e falou, olha assim, olha... O exemplo da comunidade japonesa, o cara tem o Buda e tem Nossa Senhora. Exatamente, lá, exatamente. Ele acaba fazendo um sincretismo. Só que nesse caso aqui, o sincretismo era perigoso, que era misturar o Deus verdadeiro com os ídolos do Egito. Olha o que, que Deus falou assim, vocês vão sair, mas vocês vão ter que fazer uma coisa primeiro. Vocês vão matar o cordeiro, vão comer a carne do cordeiro com pressa, tem que sair com pressa, o pão não pode ser levedado, e vocês vão pegar o sangue do cordeiro que vocês mataram. Essa foi a primeira Páscoa, dia 14 de Abib, 14 do primeiro mês, 14 do primeiro, você mata o cordeiro e come naquela noite, para o judeu o dia de pôr do sol, pôr do sol. Então, se ele matou o cordeiro 3 horas da tarde, quando deu 6 horas, virou a noite, já é o dia seguinte. Entendi. Então, ele tinha que comer naquela noite, para de madrugada eles saírem. E o que, que ele tinha que fazer com o sangue daquele cordeiro? A Bíblia fala que ele tinha que pegar aquele sangue e passar no umbral da porta, como se estivesse pintando a porta com uma tinta. Proteção. Quem não fizesse aquilo, não teria libertação de Deus. Só que vamos pensar com a cabeça da época. O que, que você entendia que protegia você e a sua casa? As inscrições pagãs. Então, Deus manda que eles primeiro renunciem ao Egito para poder serem libertados dali. Isso tem uma lição para nós hoje. Para eu aceitar a libertação da Páscoa, eu tenho que rejeitar a prisão do pecado. Não teve já nas 12 pragas eles pintarem também a porta para o anjo? Foi isso aí. Ah, dos primogênitos. Foi a última praga. Foi a última? Foi a última, na décima praga. Que aí mata exatamente. O filho do faraó, que é uma divindade. Exatamente. Exato. Que é uma divindade, o faraó. É o único que existe. Exatamente. É o Horus, né, em forma humana. Mata todos os bebês primogênitos. Não bebês, primogênitos. Ah, primogênitos. Os mais velhos. É, primogênito pode ter 20 anos, ele é primogênito. Sim. Né? E, então, eu entendo que esse negócio de Deus pedir para ele passar o sangue ali era muito emblemático. Tanto é que isso não se repetiu mais. Deus não mandou depois pegar o sangue do cordeiro e passar nos braços. Foi só ali. Nem todos os elementos que Deus mandou fazer, ele mandou repetir. O cordeiro, eles continuavam comendo o cordeiro pascal, o pão sem fermento, mas passar tinta na porta, não. Porque ele tinha um momento. Então, a Páscoa, a libertação é isso. Você entendeu? E então, você quer ser salvo, você tem que primeiro abdicar de algumas coisas. É aquela questão, sabe? Lá em Pompeia, naqueles corpos que encontraram em Pompeia, muitos foram encontrados com um saco de dinheiro na mão. É. Às vezes o camarada morreu porque ele voltou para pegar um saco de dinheiro. Morreu junto com um saco de dinheiro. Então, aquela questão. Quem quer dar um jeito, quem não quer dar uma desculpa. Então, se você quer que Jesus faça uma coisa na sua vida, você tem que ter a primeira coisa, deixá-lo transformar. E como a gente é resistente a Deus e à transformação de Deus, a salvação, às vezes, Vilela e Sayão, eu acho que ela entra na gente igual um transplante de fígado.
ou de qualquer órgão. Quando a pessoa faz um transplante, ele tem que tomar um remédio para evitar a rejeição, porque às vezes o organismo entende aquele órgão como sendo uma coisa nociva e rejeita o que está te salvando. Fazendo um paralelo, na vida espiritual é a mesma coisa. A salvação vem para me salvar. Mas eu estou tão acostumado com o meu mundinho de pecado, de desculpa, de qualquer coisa, que eu fico rejeitando aquilo que veio para me salvar. Então, primeiro, eu tenho que sair do Egito. Eu tenho que deixar que o Egito saia de mim para eu sair do Egito. E a coisa interessante é que o grande problema nosso é quem nós somos. E uma das coisas fundamentais da Páscoa é a definição da identidade. Esse povo vai passar a ser povo em função desse ato de libertação de Deus e de salvação, de modo que a caminhada deles, diferente do mundo em volta, que divinizava a natureza e não distinguia criatura e criador como no mundo egípcio, agora essa dimensão é de um Deus que você não pode controlar, por isso você não pode fazer a imagem dele, você mal pode pronunciar o nome dele sagrado, que ele está acima de nós e ele é amoroso, ele faz aliança e ele nos chama para a dimensão profunda nossa de alienação em relação a Deus, que tem a ver com o nosso pecado, com a nossa fragilidade moral e pessoal, de modo que a partir daí Israel vai existir como nação de fato. E como é que ele vai ser nação? Sempre lembrando a memória do passado para redefinir essa identidade do presente para poder enfrentar o futuro. Por isso que a Páscoa é tão importante? É tão importante, uhum. Você é memória, você... Uma coisa interessante, um americano encontrou um rabino e virou para ele e falou: eu não entendo vocês, judeus, porque todo mundo no planeta passa por uma mudança de terra, vai para um lugar e essa pessoa, depois de 2, 3 anos, ele está aculturado, 2, 3 gerações. Vocês foram expulsos da terra 2000 anos, os judeus espalham pelo mundo todo, vocês mantêm a fé, a cultura, a língua, não existe ninguém. Por quê? Qual é o segredo de vocês? Aí o rabino falou: é porque a gente sabe contar história para criança. Como assim? Como assim? Que história para criança? Que história é essa? Ah, você é americano? É, sou. Como é que é a história do Mayflower? Me diga aí. Ah, não, vieram lá os peregrinos lá para Massachusetts, Plymouth, 1620 e tal. Ok, e o que, que o pessoal comeu de manhã, noite? Qual foi? Ah, isso é relevante. Não interessa? Como assim que comeu? Como? Então, essa é a diferença. A gente, todo ano, faz o nosso Seder de Pessach. A gente faz a nossa comemorando a Páscoa, a gente sabe exatamente o que, que eles comeram naquele dia. Quem era cada uma das pessoas que era o protagonista, a gente sabe o que, que o pessoal comeu, o que, que o pessoal bebeu e tem tudo isso. E as nossas crianças lembram e cantam e retomam essa memória, por isso a gente não acaba nunca. Agora olha a paráfrase, olha o interessante disso aí. Dentre as várias regras que Deus deu de memória, uma delas foi o seguinte: você terá a lei do Senhor por frontal entre os olhos e junto ao teu coração. Junto ao teu coração, né? Que é no braço. E aí a gente pega e vê o judeu até hoje com aquela caixinha preta aqui, que é o tefilim, né? O tefilim, né? Tefilim. O tefilim que ele amarra lá, ele vai fazer oração e ele pega aquilo ali e tudo mais. Parece uma GoPro, né? É. Mas não é, né? Só que aí você vai no Apocalipse. O que, que a besta faz? Ela também coloca uma marca. Na onde? Na testa. Na testa e na mão. É uma paródia do Teflin. É uma paródia. E qual que é essa paródia? É justamente isso que ele falou. Hoje, o inimigo de Deus, ele está querendo substituir a história sagrada por outra coisa no seu coração. E quando essa outra coisa entra no lugar de Deus, não tem espaço para Deus. Só que essa coisa não vai poder salvar você. Ele é um ídolo. Ele não é o Deus. E o grande problema da idolatria e tudo mais é que ela é cativante. Hoje a gente olha para os deuses do Egito, para os deuses Baal, aí não é nada, mas vamos pensar um pouquinho com a cabeça daquela época. Qual que era a glória de um homem no período patriarcal? Muitas esposas e também filhos. Uhum. E filhos. E os deuses, como eram reflexo dos anseios humanos, tinham esposas e filhos. Você pega o panteão pagão, todos os deuses tinham filhos. O Horus tinha Isis, a Neftis, e tinha o Osíris tinha a Isis, a Neftis, e tinha o filho Horus.
Você entendeu? Aí você vai lá no mundo pagão, o El tinha Asherah e tinha o Baal como filho. Os deuses eram um reflexo da sociedade. O Deus Israel é um solteirão. Não tinha mulher, e eu sei que Jesus é o filho de Deus, mas naquela época eles não tinham essa consciência. Então era um Deus sem filho e sem mulher. Numa cultura patriarcal era a pior coisa que podia ser. Muito o diferente. Fato de você ter um amuleto para você segurar na mão tem um apelo psicológico muito grande. É. Desde criança a gente já tem aquela mantazinha suja, horrorosa, que você fica com aquele negócio, aquela naninha, e que você não vai sem a naninha para lugar nenhum. A gente tem aqueles deuses, desde criança a gente agarra. Não, não vou ter imagem. Tá, e como é que eu vou orar para o Senhor sem ver o seu rosto, sem ver uma imagem? O Senhor não vai ter isso. Então deixa pelo menos pronunciar o nome do Senhor. E no Egito, pronunciar o nome da divindade era ter poderes mágicos sobre ela. Por isso que Deus, a primeira coisa que ele proíbe é não tomarás o nome do seu teu Deus em vão. Então, olha, eu não posso pronunciar o nome dele, então não adianta nem fazer uma mandinga com o nome dele, que não dá certo. Eu não posso olhar o rosto dele. Eu não posso. Ele não tem mulher e filhos. Que Deus chato. Você tá entendendo? Mas essa que era a vantagem. E hoje é a mesma coisa. A gente está olhando a história passada, mas a gente tem que... foi o Burton que falou, né? Aqueles que negligenciam a história estão fadados a repeti-la. Exato. Estão fadados a repeti-la. Hoje é a mesma coisa. A Páscoa que o Sayão está descrevendo aqui corretamente, eu concordo com tudo que ele falou, cristã, de Jesus, a Santa Ceia, é chato. É melhor o ovo de chocolate e o coelhinho fofinho. Essa é a versão pagã. Exatamente. De onde surge. E ela é muito mais atrativa do que a Santa Ceia. Ela vem depois do Egito. Então, ela é a celebração pagã presente nas antigas culturas, já no Oriente Médio e na Europa. Já existia. Sim, você tem, digamos assim, é uma festa de primavera, né? Uhum. E é uma festa ligada à fertilidade. Ela não começou como Páscoa. Sim. Ela era uma festa pagã que foi cristianizada, aí que ela passa a ser Páscoa. Talvez ela é tão antiga quanto a Páscoa, a Páscoa judaica. Por isso você tem a ideia do coelho, do ovo, que está ligado à fertilidade, esse elemento que tem a ver com essa questão. E a grande expressão da fé que aparece na Bíblia em Israel é que ela transcende esses elementos imediatistas que aparecem na experiência humana. Então, eu tenho um cara que é um espetáculo de pensador chamado Abraham Heschel, que é um estudioso judeu, e ele fez uma reflexão muito profunda sobre essa questão. Ele diz um negócio interessante, que o transcurso, né, do tempo, o tempo é a manifestação da presença de Deus no mundo. E nesse sentido, ele diz, quando nós somos invadidos por esse senso da presença divina, a nossa relação com o tempo fica diferente. Por quê? Porque no mundo pagão, nós temos só o ciclo, né? É aquilo que vai e volta, é o mito do eterno retorno, né? Quando você entra na dimensão divina, esse tempo sagrado faz com que você redefina o tempo da natureza em função da memória do tempo da história. Você redefina a sua identidade e você cultue a Deus verdadeiramente no eixo do tempo, que vai dar significado para a sua história, redefinir a sua história individual, que cabe no quadro da ação histórica de Deus completa até o ponto final. Então o negócio é espetacular. Eu vou dizer uma coisa aqui, né, que meu amigo vai gostar bastante. A coisa mais assustadora que você tem no Êxodo, na libertação, chama-se o bezerro de ouro. Olha como a Bíblia é totalmente diferente do que as pessoas imaginam. Mas o bezerro de ouro vem depois, né? Sim, depois. Já estava no deserto já. O pessoal é libertado, o pessoal sai, foi lá vitorioso, não sei o quê. Chegou no Monte Sinai, Deus faz aliança, lá não sei o quê. Quando chega o momento de Deus assim, é a cereja do bolo, é o máximo da festa, é a hora de entregar a essência dos mandamentos, dos mitzvot Adonai, que é os mandamentos de Deus, Moisés vai lá buscar. A galera vai sob a orientação e direção do sumo sacerdote, que é o cara mais sagrado, que é o Arão, irmão de Moisés, faz o bezerro de ouro. Quando você lê o episódio do bezerro de ouro, ele vai de Êxodo 32 até 35. O que que tem numa ponta e o que tem na outra? Mandamento sobre o sábado, sobre o Shabat. Por quê? Porque o sábado, o Shabat, ele é uma interrupção do tempo. Quando aquilo que tem preço
desaparece para se destinar atenção ao que tem valor de verdade. Então tem valor família, Deus e comunidade. Hoje a gente não compra e não vende nada. Até o judeu não compra e não vende nada, né? E no final, na outra ponta, está isso. Então você vê que o segredo da espiritualidade, em grande parte, tem a ver com essa celebração do tempo. Que é um negócio muito especial. Celebração então, do tempo. Do tempo. Do calendário, das marcas. Ah, sim, sim. Isso é mais do que porque o templo. É uma memória. Porque o templo você tem que ir até ele, o tempo vem até você. É. Então, nesse sentido, isso é muito especial. Por isso que a cultura bíblica é uma cultura de memória da história. Se você não entende que Deus é o Deus que invadiu a história para trazer a sua redenção, redefinir a sua identidade, para que essa história maior, que não é um mero ciclo de estação que vai e volta, é algo que muda a sua direção como pessoa, e você faz parte de um componente que é um filme maior, aí você não entendeu. Mas por que que Jesus, em vez de criar um novo capítulo, ele relembra a Páscoa e ressignifica ou amplifica isso com a Santa Ceia? Porque isso é culminação. O Novo Testamento não é um Novo Testamento no sentido de ruptura. Ele é... uma confirmação. Ele é um desfecho. Quando você termina o Antigo Testamento, ele arrura Navi e Avô. O profeta Elias virá. Terminou com três pontinhos. Aí vem o filme Batista não tem o novo. The End. E aí então tem o complemento. Então qual é o problema? O problema é que o pessoal faz a desconexão. A coisa é tão chata como dançar com a irmã na formatura. Não rola, não pega. Se você pega sozinho, o negócio não tem. Se você não tiver a base do antigo, não tem nada como entender. O que Jesus está fazendo com os discípulos? Ele está comemorando o Pessach. Então aí que ele diz, assim como Deus, que é o Senhor da história, trouxe redenção e nessa história extraordinária fez a libertação, eu estou anunciando a libertação plena para vocês. Ou seja, bem-vindo à Páscoa 2.0. E olha uma coisa interessante, tem uma palavrinha em teologia. Desculpa, ou complementando, a Páscoa que tinha significado só para judeus, agora vai ter para todo mundo. Uma amplitude maior. É, exatamente. Tem uma palavrinha técnica em teologia que a gente chama de tipo, tipologia. O tipo e o antítipo. O que significa isso? Essas coisas do Antigo Testamento que aconteciam eram para anunciar o Cristo que estava vindo. Então, por exemplo, todas as leis cerimoniais de matar o cordeiro. Por que a gente não mata cordeiro hoje? Porque aqueles cordeiros, aquelas festas e tudo mais, eram uma maneira pedagógica e lúdica que Deus tinha de mostrar para os judeus a salvação vindoura. Tá certo? Por isso que quando João Batista vê Jesus passando ali no Rio Jordão, ele falou o seguinte: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Então tem essa relação. Então quando Cristo vem, Cristo cumpre. A gente chama de antítipo. Ele cumpre aquela tipologia. E só você ter noção, vou pegar carona na história que o Sayão falou e eu vou plagiar. Eu vou contar essa história que eu gostei. Boa, viu? Do judeu conversando com um americano lá. De certa forma, Jesus institui, na verdade, o seguinte: olha, agora vocês também têm leis cerimoniais. Quais são as leis cerimoniais que o cristianismo tem hoje? É praticamente o mesmo espírito da lei cerimonial do Antigo Testamento. A única diferença é no elemento simbólico e para onde está apontando. O judeu matava o cordeiro para simbolizar o Cristo que haveria de vir. Eu pratico a Santa Ceia para simbolizar o Cristo que veio e voltará. É apenas uma questão de direcionamento. Ele matava o cordeiro olhando para o futuro. Eu tomo a Santa Ceia olhando para o passado e para o futuro, porque é a cruz e a volta dele. E aí que vem a carona que eu pego da história. Não é só lembrar que Jesus veio e ficar comendo ovo de chocolate. Ir a uma igreja e participar da comunhão do vinho e do pão sem fermento, eu vou estar lembrando o que eles estavam comendo naquela noite em que o Senhor foi traído. Não é só contar a história. Porque a diferença do Mayflower para peça, né? O Mayflower, o cara contou a história. Pode contar 1620, com todos os detalhes. Mas a ceia da Páscoa não é só contar a história. É contar e reviver comendo o que eles comeram, imaginando aquela noite. A Páscoa deveria ser a mesma coisa para o cristão.
Ele tem que contar a história do sacrifício de Jesus e lembrar o que, que eles comiam quando ele falou o seguinte: esse é o meu corpo. E eu digo a vocês, vocês não comerão desse corpo e não beberão até que eu venha na casa do meu pai. E todo aquele que beber de novo vai estar anunciando a morte do Senhor até que ele venha. Então, aí é um pensamento que eu tenho. Nós temos lei cerimonial hoje ordenada por Deus, mas essa lei não salva. Isso é importante. Aqui tem um elemento da graça muito bonito também. É isso que ele falou do Reixo aí, o livro Sábado e tudo, essas questões. Todas essas leis foram dadas não antes do povo sair do Egito. Deus não chegou para Moisés e falou com ele: primeiro você vai lá no Egito, passa todo o código mosaico para o povo e faz um acordo com eles. Se eles cumprirem tudo isso bonitinho, eu vou tirá-los do Egito. Não. Deus os chamou do Egito, sem eles terem cumprido nada do código mosaico. E depois que eles estavam lá, livres, que Deus deu o código mosaico. Ou seja, não é a lei que causa a minha libertação. É a graça. A lei não foi dada para escravos. Ela foi dada para pessoas que supostamente deveriam estar livres. Supostamente, porque ainda estavam com saudade do Egito. Né? Por isso que eu coloquei o supostamente. Quando você evoca o tempo sagrado, você viaja no tempo. Por isso a experiência da lembrança da Páscoa toca no passado e no futuro ao mesmo tempo. Foi como se, do ponto de vista cultico e litúrgico, você transcendesse na direção da eternidade. Então, à medida que você revive e, de certa forma, recena, né, aquilo que foi no passado, você está anunciando em relação àquilo que vai acontecer no futuro. Tem um negócio muito interessante, e o contexto judaico disso é de muita festa e celebração, porque a gente tem uma herança, que não é uma herança bíblica, de que as coisas de Deus é coisa carrancuda, né? O cara ora sério. A tradição judaica tem um negócio muito interessante, por exemplo, na celebração do Shabat é proibido não se alegrar no Shabat. É proibido não se alegrar. Então, porque você festeja, então você comemora, né? Então a coisa é isso aqui é do Senhor, a coisa assim é viva, né? Então, nesse sentido, é um negócio muito especial. Você sabe que, no meu caso, que eu ainda guardo o sábado, né? Eu é uma coisa que eu pego pra mim mesmo. O sábado pra mim é um dia de alegria, um dia a gente não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. Tem até uma historinha que eles contam de um filho de pastor adventista que eles queriam ensinar que o sábado é o dia feliz pra criança. Ah, pai, então vai brincar comigo na praça hoje. Não pode, porque hoje é um dia feliz. Papai, anda de bicicleta comigo. Não pode, porque hoje é um dia feliz. Aí dava meio dia e me falava assim: falta muito para acabar o dia feliz? Então, quer dizer, eu acho que essa é a diferença do legalismo para você fazer por amor a Deus. O legalismo, porque teve um momento também na Bíblia, isso é importante colocar, que Deus falou o seguinte: eu tenho nojo dos sábados que vocês guardam. Sim. Eu tenho nojo, me causa nos profetas menores. Porque vocês estão deixando a viúva com fome, vocês estão deixando... Segue o ritual e abandona a ética. Então, o ritual sem a essência não tem valor nenhum. Não tem valor nenhum. E uma das características básicas do ritual sem a essência, aí eu vou voltar numa fala lá do começo do nosso podcast aqui, é aquilo que o Sayão falou, é quando eu, pelo ritual, eu começo a me achar superior ao demais. Sabe aqueles dois que subiram ao templo para orar lá, o pecador e o publicano e o fariseu? Senhor, obrigado porque eu não sou como esse pecador e batia no peito. E o outro falava assim: Senhor, tem piedade de mim, seja propício a mim que sou pecador. Jesus falou: aquele desceu justificado, o outro não. O Rodrigo tocou no negócio do sábado, você sabe que a galera tá todo esperando aqui, né? Quando é que vai dar um pau, porque ele é adventista do sábado, o Sayão é de tradição batista, que é de domingo, e aí faz o quê? Segunda-feira? Como então, é que fica, como né? Que fica? Olha, interessante, eu vou dizer umas coisas assim meio fora do esquema, né? Assim. O sábado tem origem, o Shabat, na criação. Na verdade, ele não está restrito à realidade da lei. Ele é uma celebração. Por exemplo, o que a referência bíblica vai nos dizer é que o sábado você não faria nenhum tipo de trabalho criativo por causa daquilo que aconteceu na criação, numa lembrança de que você não depende de si mesmo. Na verdade, é Deus que sustenta o universo. Então, você fica de boa cada 7 dias para você não morrer louco. E o sétimo dia não é domingo, é o sábado. Não, calma, vamos lá. Deixa devagar. Aí tem contraviação. É o Shabat. Aí que aconteceu, então, o negócio... Shabat, só para o pessoal saber, desculpa, Shabat é sábado em hebraico. Tá? Né? Só para o pessoal saber, Shabat e sábado é a mesma coisa. O que acontece? Então, sábado, por definição, é a celebração
da criação com o tempo sagrado para se lembrar de Deus de maneira especial do ponto de vista do cúltico e do descanso. Tá. Ele está presente lá na criação, ele está presente na lei, está presente em todo o Antigo Testamento. Inclusive Jesus ia na sinagoga no sábado. O próprio mandamento fala, lembra-te do dia de sábado. Se você lembra alguma coisa que você já sabia, né? Então, o que, que acontece? No Novo Testamento você vai ver, com talvez tenha gente que tente forçar a barra, mas que Jesus ressuscita no primeiro dia da semana, que é o domingo. Aí, por uma série de razões, ainda que o Novo Testamento não dê tanta atenção, tem umas passagens, 1 Coríntios 16, Atos 20, Atos. Versículo 7, há uma discussão aí que aí ele vai ter uma interpretação diferente, Apocalipse 1, 10, que é o Remeratoquírio, no dia do Senhor e tal, mas assim, de qualquer maneira, a tradição cristã vai se desenvolver pela celebração no domingo. Provavelmente, a coisa vira uma pega, porque essa cristandade nascente, ela quer ser diferente da tradição judaica a qual ela se opõe. E esse é um distanciamento muito forte e se caminha nessa direção. Existe um princípio fundamental, que é esse princípio sabático, que a cada 7 dias você deve cultuar a Deus. No fundo, o que é o domingo do Novo Testamento? É a celebração da ressurreição, ou seja, da nova criação. Então, na minha perspectiva, o sábado é amigo do domingo. Um complementa o outro. E no fundo, quando a gente, de uma maneira, na minha opinião, irrefletida, você entra numa relação de conflito, você não leu Romanos 14, que um dia um faz caso de dia, o outro faz, não faz. Então, por exemplo, se tem uma tradição de seguidores de Jesus que entende que deve honrar a Deus com o princípio sabático, amém, não tem nenhum problema. Eu tenho vários problemas, judeus seguidores de Jesus, e eles são de tradição judaica. É lógico que eles têm que fazer a coisa no Shabat. Ah, então Deus está bravo porque eles estão negando o domingo? Não, isso não vem ao caso. Isso é bobagem, é discutir coisa no nível secundário, no meu entendimento. Agora, uma outra tradição que está levando em conta esse princípio e resolve fazer essa festa no domingo, eu não vejo nenhum problema com isso. Então, na minha opinião, o pessoal está brigando por bobagem, porque isso não é o que realmente importa. Então eu fico e um pouco... E a vantagem de pegar as duas opiniões aqui, isso é 2 dias de guarda. Aí você pode pensar... Por isso que quem trabalha de segunda a sexta. Né? Segunda a sexta, porque eu gostei mais do que a doutrina adventista, porque agora eu tenho... E é o que a gente faz aqui também, não, segunda a sexta a gente mas faz. Mas agora, podcast. Não estou fazendo missa de corpo presente, não, porque, engraçado, eu acho que não vou quebrar nenhuma ética em falar isso aqui. Teve um dia que você entrou em contato comigo pedindo alguém para vir aqui para falar sobre... Jesus. E eu falei, eu tenho uma pessoa e essa pessoa não vai te decepcionar. Eu só não sei se ele vai poder, porque eu tinha na minha cabeça uma informação equivocada.